Como você tá? Eu ouvi dos médicos que muito em breve eles vão te dar alta. Mas nunca mais vou ver a pessoa que sempre me amou de verdade. Me arrependo tanto, Amber. Não. Não, é... Não, não diz isso. Já passou, já foi. Você tá passando por um momento ruim, mas... Vai se curar. E eu vou estar aqui, te esperando. E é disso eu já sei. Eu sei porque quando o fogo começou a se alastrar, te escutei gritando desesperada. Madrinha, não posso deixá-la sozinha. E aí eu entendi o quanto eu estava errada, Amber. Quem me dera eu tivesse percebido antes. Sempre tentou se aproximar de mim. E eu não consegui quebrar essa barreira que coloquei entre nós duas. Sinto muito. Você gritava, madrinha! Me perdoe, Amber. Perdão. Tá. Tá, eu te perdoo. Eu te perdoo. Me perdoa, filha. Te perdoo, mamãe.